A Semana dos Calouros dos Estudantes do Setor de Tecnologia terminou de uma maneira diferente na última sexta-feira. Os recém-chegados ao UFPE passaram o dia pintando muros, bancos, portas e janelas de um colégio em Curitiba. Em ação promovida pelo Conselho dos Estudantes do Setor de Tecnologia, o C7, mais de 130 alunos, entre eles calouros e veteranos, participaram do trote voluntário realizado no Colégio Estadual Paulina P. Borsari. A atividade mais nova do C7, que surgiu ali em 2021, é o Interface do C7, que acabou assumindo a responsabilidade por organizar isso que a gente chama de Ação Solidária, que é a finalização da Semana do Calouro, que a gente traz todos eles, todo semestre, para vir aqui fazer uma boa ação, devolver para a comunidade que a gente recebe como alunos de uma universidade federal. O Interface do C7 é uma atividade bem voltada para essas ações sociais, a gente organiza também coisas como Vem para o UFPR, em que a gente leva os alunos para a universidade, para alunos assim, de ensino médio, de fundamental, para conhecer a universidade. E essa assim, é uma forma muito boa da gente devolver, porque, quer queira ou não, nós somos alunos da Federal. A gente está recebendo, a gente está estudando, a gente está ganhando bolsa, a gente está comendo com o dinheiro do povo. Então, nada mais justo que a gente devolver para o povo aqui, com essas ações sociais. A ação é realizada todo semestre com os novos alunos, em diferentes escolas, com a finalidade de integração entre os recém-chegados, mas principalmente aproximar os alunos da comunidade para além da universidade. A gente vem com a mão de obra e eles vêm com o material, sabe? E é uma ação que é, sim, voltada para os calouros, principalmente para quem entra no semestre. Por exemplo, agora seria hoje 2024/2, mas é livre para quem quiser participar. Eu mesma, eu entrei em 2020 na faculdade, já estou aqui na ação pela sexta vez, acabei faltando só duas. E não é só de engenharia também, tem muita gente, engenharia e arquitetura, né? Não é só o pessoal do setor de tecnologia. Já conversei com gente participando de ação que era de enfermagem, de nutrição, lá da reitoria, vem quem... Sim, quem tiver amizade, quem quiser vir, ou quem quiser vir conhecer gente nova, pode participar da ação sempre. A chegada dos alunos foi pela parte da manhã em dois colégios próximos ao Centro Politécnico. Divididos em grupos, realizaram a pintura das áreas externas e internas das escolas. Para Isabela, caloura do curso de Engenharia Química, a ação é uma oportunidade única. E todo mundo veio, achei super legal a ação, achei legal esse trote do C7, achei de linha, top de linha. É muito gratificante. A gente pensa que não vai transformar, né? A gente fala assim, a gente só tá pintando muro, mas na real a gente tá fazendo muito mais que isso, né? A gente tá investindo, a gente tá fazendo a nossa parte para construir uma sociedade melhor também. Além da ação voluntária do C7, os colégios visitados também receberam a apresentação da bateria C7 e Viking Cheerleader. O dia se encerrou com um momento de integração entre calouros e veteranos. Flávia, diretora do Colégio Estadual Paulina P. Borsari, reconhece e agradece a ação recorrente dos alunos do setor de tecnologia da Universidade Federal do Paraná. Eu acho uma ação maravilhosa, né? Primeiro porque a escola, ela sempre precisa de manutenção, é muito grande, né? E a gente vê a boa vontade dos estudantes em querer ajudar, nos auxiliar, né, a deixar a escola mais bonita, mais agradável, mais confortável para todos. E todos são muito educados, muito queridos, eles têm um planejamento minucioso, eles vêm antes, medem todo o espaço, né, falam dos materiais que vão precisar. Então, é uma ótima ação, a gente fica muito feliz em recebê-los.